crisis has befallen our world. For centuries, we have depended on the Kingdom Stone, but its strength is fading. Tensions are growing, and I fear that war may be inevitable. Someone is about to steal the Kingdom Stone, and I have to stop them. The Kingdom Stone? That's impossible. The man that wants your Kingdom Stone isn't from around here either. He calls himself Lord Brevin. Carol the Wildcat, at your service. Brevin is the most powerful enemy we've ever faced. Say no more, Team Lilac got your back. I want to come too. It's not going to be easy. Find the commander and his pets and tear them to shreds. Not today. Let's see what they're made of. You think you can just walk into this conflict, don't you? Well, I have news for you. This isn't your fight. It was the moment you brought it to our homeworld. You will face justice. Surrender. You want to fight? Come and get it. Oh, well. Don't say I didn't warn you. Things have been pretty crazy so far, huh? What makes you so special? What special? Ha! Did you come from another planet or something? It's time to be brave! We'll blast our way through it! I'd like to see you try. You got any bright ideas, Miss Hero Pants? I don't care how dangerous it is. It's gonna take a lot more than robots and aliens to slow a dragon down. So be it. Those who cross Brevin will die! Let's show this green maniac how to save a planet! Tudo bem? Elton, Henrique Rocha chegando com mais um vídeo. Aqui estamos nós, só pra tirar um pouco do pó. Acharam que eu ia esquecer o seu raio-x? Já disse. Sabe de nada, inocente. Aqui estou eu, pra mais uma análise marota. E como eu falei no vídeo do Aqua Plaza, vamos falar deste jogo que relembra um pouco os bons tempos que 16-64 até que era foda. Vamos falar então aqui de Freedom Planet. Bom, então espero que vocês se divirtam e vamos começar essa análise. Ou se preferir, vamos começar esta bodega. Freedom Planet é um jogo exclusivo de PC, lançado via Steam no dia 21 de julho desse ano mesmo. Desenvolvido pela Galaxy Trail, que foi financiado pela Kickstarter. O que é isso? Kickstarter é um site de financiamento para projetos inovadores. Isso inclui games. O mais conhecido de todos até o momento é o do projeto do ex-criador de Mega Man, o Night 9, que também estou ansiosíssimo por esse jogo. O nome do criador desse jogo fodástico é o Sr. Stephen Deduro. Ou ele é conhecido singelamente por Striff. Stephen é viciado desde os tempos de Mega e desnecessário dizer que ele é um grande fã de Sonic. E como dá pra se notar durante o jogo a referência a esse personagem e claro a outro que eu notei durante o gameplay,
do saudoso, nostálgico Rocket Knight Adventure. Ou bom, se vocês quiserem preferir singelamente, Spaxter. Também tem referência de Hister, mas isso aí é faz que eu notei durante esta análise. Muito bem, outra curiosidade fica por conta do nome do jogo, Freedom Planet. A origem vem do filme Sonic the Movie, lançado em 96 em parceria do estúdio Pierrot com a SEGA. Uma curiosidade também fica por conta do nome. Na verdade, seu nome original seria Sonic the Red Hot ou VA, mas para o resto, Around the Globe foi lançado como Sonic the Movie. Só tem apenas 2 episódios de 30 minutos. Eld, e aonde está a referência que você tanto falou? Simples. O nome do planeta onde ocorre todo o desenrolar da bodega. O planeta se chama Freedom. Ah, sacaram? Planet Freedom, Freedom Planet, hã? Já entenderam? Bom, outra coisa que vamos começar aqui é as origens. Começou singelamente com o beta da primeira fase que a gente viu, Dragon Valley. Mas aí é que vinha a questão que eu acho que todo mundo que quer criar uma coisa nova no mundo, não só assim em games, mas qualquer coisa mesmo, até no mercado, não importa. É a questão de evitar ser chamado de cópia de alguma coisa que já conhecia. É, eu acho que faz um pouco de sentido. É, sei, faz sentido. Para e pensa. Como eu disse, Stephen é fã de Sonic. Ele queria um jogo que trouxesse a essência, mas não a sombra de Sonic. Se é que você me entende, é tenso você criar uma coisa e simplesmente alguém chega e taxa. É, você tá querendo copiar fulano. É, você acha que vai conseguir alguma coisa do tipo? Ah, vamos citar o nome ao pé da letra. Quantos por aí fazem análises de games? Não são tão boas assim. Tem, cada um tem o seu estilo. Aí sempre chega um lazarento de mente curta e vem dizer: ah, olha só isso aí, tá querendo imitar o Zangado. Acho que vai conseguir alguma coisa com isso. É foda, mas infelizmente tem que se aturar com esse tipo de coisa. E esse foi um grande problema para o Sr. Stephen. Vamos chamar de Strife, que eu acho bem mais foda. Mas vamos lá. Criar um jogo lembrando Sonic, mas tentando afastar essa fama de cópia de Sonic. O projeto chegou a andar por alguns momentos, até pensou em colocar personagens de Sonic, mas aí volta a questão que eu falei antes. A imagem do jogo no final já seria prejudicada. O projeto chegou a ser dado como perdido, porque a iniciativa era boa, mas precisava de uma personagem, de um protagonista que tinha o que eu falei, a cara e a essência de Sonic, mas se desprendesse da sombra do ouriço. Durante várias inúmeras buscas de ideias e inspirações, o Sr. Strife, em uma passagem na internet, visitou o DeviantArt. Eu acredito que todo mundo sabe o que é o DeviantArt, né? É aquele famoso site onde vários desenhistas, até fodas, eu até vejo alguns, mostram seus trabalhos. Até pensei em fazer o meu, mas eu não sou tão fodástico ainda nesse nível. Durante essa pequena busca, o seu Strife conheceu um desenhista chinês chamado Xiu Ling. E através desse desenho que vocês vão ver agora, sim, um fanchar de Sonic, como inúmeros fanchars existem, alguns como a Venus, Beck e outros. Através desse desenho que vocês repararam, ele ganhou e viu. Sim, essa personagem pode dar certo. E o seu criador Zio criou essa personagem que se chamava Slash Lilac. Irônico demais. Tanto até que o Sr. Strife ofereceu e perguntou se ele poderia usar tal projeto para o seu jogo. Obviamente, o nosso caro artista aceitou. Só que o Sr. Strife ainda pensou que precisaria de mais alguma coisa. E então, o Sr. Zio, através da inspiração de Sonic Heroes, sim, ele pensou nesse jogo que já mostrei no canal. Ele criou esse desenho que vocês estão vendo agora, o Team Lilac, onde traria essas outras duas personagens, fechariam de fato o cadeado, Carol e Emilia. E assim, finalmente, o projeto de Freedom Planet se encaminhou.
a equipe se sentiu inspirada e tentou uma campanha de apoio para conseguir fundos para a criação de fato no jogo no Kickstarter. Desnecessário dizer que foi um sucesso, tanto até que o inscrito que me recomendou, o Okamaro BRS, aí acertei, viu? Eu não esqueço mais seu nick, meu caro. Eu conheci o jogo através meio que nesse período, e enquanto ele estava sendo financiado e sendo ampliado, além de uma singela demo, foram lançadas outras, e aí eu experimentei as duas que eu mostrei naqueles dois vídeos, que eu também vou deixar na descrição para vocês darem uma olhada. Bom, e agora uma última curiosidade rápida e breve é, se você é das antigas do canal, e se você recentemente, vai dar uma olhada lá atrás que eu vi fiz um gameplay de um jogo chamado Sonic After Sequel, que tem o Sonic Before the Sequel, que eu ainda tenho que trazer pro canal, que até que é legalzinho. Por incrível que pareça, existe o Mr. Egg. Peraí. Não acredito que você nunca ouviu falar que é o Mr. Egg. Todo mundo que joga já deve ter comentado, mencionado, coisas do tipo. Mas, ao pé da letra, caso já você tenha recentemente chegado de Marte ou coisa do tipo, é uma referência, uma mensagem subliminar de uma certa coisa em outra, ao pé da letra. Quem lembra de Watch Dogs? Todo mundo fala que o jogo foi falho, mas eu não achei tanto assim, não. Há um Mr. Egg, onde a gente encontra um garoto jogando Assassin's Creed no Watch Dogs. Então, bela referência, mas isso já resume o que é um Mr. Egg. Muito bem, voltando a falar de Sonic After Sequel, havia um Easter Egg onde Lilac aparece na fase Storm Zone 1, que eu vou mostrar rapidinho aí. Confere. You enter a secret area below the normal starting point of Storm Station, the final zone. To the right of your normal special starting point, there are some ring monitors and extra large monitors. And on the top of the special secret area, you'll see Lilac from Freedom Planet, making a cameo here and looking kind of sweet. Pois bem, o que impressiona é que eu pesquisei e não encontrei nenhuma ligação com o Sr. Strith. A equipe que fez é o Lake Perd. E não há ali uma ligação. É estranho, eu não entendi. Se alguém souber, dá um toque aí nos comentários. É, eu pesquisei de fato, mas eu não encontrei nenhum elo ligado a ambos os casos. Bom, é isso. Agora vamos falar da história. Pra quem viu o gameplay da versão completa que eu mostrei, o Lorde da Guerra, supostamente conhecido como Lorde Brandon, caindo em Avalice. Sim, é o nome do planeta onde ocorre a bodega, que é formado por três reinos. Suesgang, a cidade da águia. Shangmu, a cidade das florestas, que é regida pelo Sr. Zalmu, uma cidade onde é bela, formada por riquezas e que segue o padrão do seu dono, que se usa e abusa da sua ganância e dos seus bens para tentar intimidar as pessoas. E um pouco de carisma, por isso, e sarcasmo. E o outro reino é Shantou, a cidade do céu, que é regida por Magister, que é frio com pessoas de fora do reino, mas é leal a seus servos. Aí, vamos relembrar aquela cena logo do início, né, que Brandon chega tocando terror em Suigang, mata o rei, executa uma lavagem cerebral em Dale, o príncipe, para cedê-lo ao trono e para controlá-lo como uma marionete. Brandon ficou ciente do elo que existe entre os três reinos, a vulga, citada Pedra do Reino. Porém, a energia dessa mesma pedra está caindo aos poucos, que já estava, os reinos já estavam em crise, e Brandon aproveitou disso para tocar o terror na bodega e fazer que ambos se matem em um x1 e que Brandon possa usar essa energia para consertar sua nave e dominar o resto da galáxia. Oh,
clássico clichê, mas tudo bem, tudo bem, tudo bem. Aí vimos a cena subsequente no Valley Dragon, onde vimos uma nave sendo atacada por helicópteros e onde as nossas protagonistas, Lilac e Carol, veem o ocorrido. Lilac se atira e vai conferir o que está acontecendo, enquanto Carol aparentemente desiste, mas depois vai seguindo a sua companheira. Após isso, vemos a conversa entre dois personagens, Serpentine, que é um dos capangas de Brandon, e Torque. A Vibra chega perguntando algo sobre os Chasers, que eu irei falar daqui a pouco. Torque se recusa a falar a suja santa ignorância que a gente viu agora há pouco. E aí, do nada, Lila, que aparece, salva a Torque e se despistam de Serpentine. Mais pra frente, Carol aparece e aí tudo fica esclarecido. Torque supostamente chegou para informar que a Pedra do Reino estaria em apuros. Então, Lilac e Carol se oferecem para tentar avisar de tal ameaça. Perto do Reino do Céu, elas encontram Gong e Deera, dois fiéis soldados de Magister, onde ambas contam o caso que a pedra estaria em perigo, mas desnecessário dizer que não acreditaram em tal história. Pena que depois subsequente ocorre um ataque, e aí a gente joga a segunda fase como vimos lá no gameplay. Após os fatos e alcançando a Pedra do Reino, se descobre que o meio-irmão de Dale está envolvido nessa, Spade, que na qual chama Carol de traidora. Legal, se jogar o gameplay da história da Carol, se descobre que ambos eram de uma guilda chamada de Os Cachecóis Vermelhos. Uma luta ocorre, mas Spade consegue escapar. E aí ocorre aquela luta onde a gente enfrenta o guardião e eu me fudo, planeta. Após essa luta, ocorre um desmoronamento. Lilac se salva, mas porém Carol não consegue se salvar e é atingida pelo desmoronamento. Aparentemente morta. Mas depois vimos que Carol está bem e ambas se encontram. Mas aí nota-se que estavam sendo seguidas. E aí conhecemos a terceira personagem que eu citei lá atrás, Milha, que revela que salvou Carol. E ela estaria atrás de um dragão. Só para esclarecer, Lilac é uma antromorfa dragão. Eu não fico muito esclarecido no jogo o que seria isso. Só em parte, uma parte lá pro final, que se menciona um pouco, mas não fica muito claro. Então, em agradecimento por ajudar Carol, Lilac convida a nova companheira para ir para a casa dela. À noite, se descobre que Torque não é bem o que se dizia e decide abrir o jogo. Ele, na verdade, é um Chaser. Veio de um outro mundo para alertar da ameaça de Brandon, que estaria interessado na Pedra do Reino. Que mesmo estando fraca, o poder seria o suficiente para Brandon tentar dominar a galáxia. Sendo assim, Lilac, Carol e Milha, dando uma de escondida, se oferecem para ajudar Torque a impedir esse vilão. E assim começa a história do jogo. No jogo temos o modo Adventure, onde a gente conhecemos a história, tem aquele clássico teatrinho com cutscenes e o quatro. E o Classic, onde só jogamos as fases e ponto. Tem o Time Trial, também desnecessário dizer, né? E no Gallery, onde pegamos símbolos durante as fases e vemos algumas conquistas que fazemos. O jogo funciona como o típico joguinho de aventura nos tempos de 16 bits. A gente se mexe e tudo mais, tem uma barra de life. E aí entra a sacada. O gameplay muda de acordo com a personagem que iremos jogar. Lilac se confia de golpes cortantes e tem um rasante. Sim, essa referência clara de Spaxter, que eu falei agora há pouco. É a que tem mais life, tem 7 pétalas, que é definida, como eu devia ter mencionado. Esqueci, a barra de life é decretada por pequenas pétalas que ficam no cantinho da tela. Lilac é a que tem mais, 7, e muitos consideram a mais fácil de se jogar. Da minha parte, eu considero ela mediana. Nada contra, a maioria pode dar sua opinião, mas da minha opinião, depois, eu achei ela mediana. Carol
ela usa golpes ninjas. E seu especial é uma sequência de chutes. E como eu mencionei que ela é uma ninja, ela tem a habilidade de escalar paredes. E também, durante o seu gameplay, ela pode contar com uma motinha tunada para poder ganhar velocidade. E também ela conta com pequenos trampolins para poder escalar áreas inacessíveis. É a que tem 7 pétalas de energia e é considerada por muitos mediana. E pra mim, eu acredito que foi a mais fácil, cara. Foi a que eu menos morri. Não senti tanta dificuldade. Eu acho que Carol, você tem um controle das técnicas dela. Enquanto Lila, que você tem que saber usar o rasante no momento certo. E nem sempre você acerta esse momento. Por isso que eu achei a Carol mais fácil. Bom, vai de cada um quem jogar. Claro, só estou deixando a minha opinião. E por fim, Milia. É a mais difícil de se jogar. Ela é defensiva. Porque, e ela ainda também só tem 4 míseras lazarênticas pétalas. E ela conta com uma técnica de criar blocos, onde ela pode lançar esses blocos. Ela também pode criar um pequeno escudo, onde lança um pequeno raio. E ela, desse mesmo bloco, ela pode criar um escudo gigante, onde esse mesmo lança um grande raio. Ela tem uma essência meio de Tails da vida, porque ela pode usar as orelhas para poder escalar áreas inacessíveis. E uma pegada de Rush de Mega Man, onde ela pode desenterrar itens em alguns casos, em alguns pontos do jogo. Cada uma dessas personagens tem 8 estágios e cada estágio tem um chefão. E um ponto muito bom que eu gostei é as batalhas de chefes. Quem é dos tempos de 16 bits vai se sentir muito em casa, velho. E novamente, a tecla de Spaxter, principalmente nas partes finais do jogo, bate muito, cara. Aquelas fases espaciais lotadas e abarrotadas de inimigos. A música é boa, é própria do jogo, eu achei muito foda. Realmente, a equipe que criou o jogo está de parabéns. Graficamente, o jogo lembra muito. É pra gritar na cara, old school, na lata, com todas as letras. É muito bom, eu gostei muito. Em alguns casos, me lembrava muito Sonic CD, pelo capricho. Realmente brilhante o trabalho. A jogabilidade não tenho nem muito a comentar. É como eu disse, vai de cada um. Carol, na minha opinião, fácil. Lila, que é mediano, na minha opinião. E Milia, difícil. Tanto que, durante esse tempo e espaço que o vídeo está sendo feito, eu não zerei com a Milia. Mas não se preocupe, eu vou me matar, mas eu vou zerar essa porra. Não se preocupa. Bom, agora umas críticas rápidas, breves, suaves na nave. É que a história do jogo deixa muitos nós soltos. Como eu mencionei antes, fala que Lila é uma antromorfa drago, mas só que isso fica um pouco esclarecido depois, mas não 100%. Fala que ela é descendente de ancestrais e tudo mais, e ponto, não fala mais nada. Outro ponto a se destacar é, e outros detalhes da história que também ficam com nós soltos, mas eu acredito que tem uma solução mais pra frente que eu irei citar daqui a pouco, que vocês irão notar. E depois, falando de história, a Milia não tem um modo adventure, você só joga com ela no modo clássico, ou seja, não tem um teatrinho. E aí volto na tecla da questão da história. A Milia aparece do nada e diz que está atrás de um dragão. Mas por qual interesse? Isso não fica claro. E na história ela menciona os pais dela, mas também fica muito vago isso. Bom, agora vamos à possível solução desses problemas que eu acho da história. Lembra do Kickstarter? Então, se lembrar no caso do Night 9, quando se atingiu uma certa meta de fundos, o criador prometia trazer uma coisa nova para o jogo. Então, Freedom Planet também tem esse mesmo procedimento de metinha. Já foi confirmado que vai ter uma web série em quadrinhos. Eu acredito que aí possa se esclarecer as histórias que ficaram vagas no jogo. Também já se confirmou que o Spade vai ser personagem do modo Adventure. Aí a gente vai conhecer a ligação do Spade com o irmão dele, Dale. E futuramente já se pensa em continuação do jogo
até criação do mesmo para versão de Android e iOS. E quem sabe, ousadamente, uma versão em versão de console seria até um privilégio e muito, cara. E claro, também fica a dica que eu falei do DeviantArt e eu deixei vago. Se você desenha pra caralho, aí o que acontece. Um criador de jogo passou vagamente no DeviantArt, encontrou um desenhista foda e achou inspiração pra terminar o projeto dele. Então se você faz isso no DeviantArt, mantenha aí, quem sabe alguém vai gostar da sua ideia e aí vai dar uma mãozinha, um apoio pra você. Minhas considerações finais. Freedom Planet é um jogo feito pra quem é old school, principalmente quem abraçou Sonic nos tempos que o Ouriço começou a correr nos tempos de Mega. Se você se sente, se você curte esse jogo, se você é um tiranossauro gamer como eu e outros que experimentaram esses jogos, ou se você é da nova geração, mas admira esses jogos 16-bits, eu recomendo e muito, vai por mim, jogue e experimente esse jogo, você vai adorar, vai se encantar com o carisma dos personagens e da história, que, nossa, é pra bater palmas. Uma coisa pra finalizar é o preço do jogo, eu considero realmente que ele tá bem salgadinho sim, eu sugiro que você espere uma promoção pra baixar o jogo, ok? Mas se você estiver disposto a pagar, enjoy, vai por mim, vai render um bom tempo de diversão para você. Bom, e é isso, meus caros, vamos finalizar este vídeo. Mais uma análise saindo do forno, é isso, só para tirar um pouco a poeira para quem achava que a sessão raio-x ia ser uma sessão passageira, que nada. Eu mencionei lá da Aquapaza e vou repetir, e falei Aquapaza, o próximo é o Aquapaza, eu prometi, né? Estou jogando inúmeros jogos, fora os que eu já estava jogando. Eu mencionei no Face, eu vou ressaltar rapidinho, que eu me lembro vagamente. Final Fantasy XIII, a trilogia, Phoenix Wright, e outros que eu tenho que jogar rapidamente, como Final Fantasy Tactics e o Advance. Nossa, são vários, cara, são vários que eu estou jogando, você não faz ideia. É isso, a sessão raio-x vai ser essa história. Vai parecer esquecida, mas vai estar ativa, não se preocupe, minhas caras. Bom, e é isso. Se gostaram, deixe o seu apoio com seu like, adicionando esse vídeo aos favoritos. Gostou e não é inscrito? Se inscreva no canal. E é isso. Vamos aguardar novas análises chegando nessa p***. E claro, deixe as suas aí. Se é fã de algum jogo que eu já joguei, ou conheço, ou tem ainda que jogar, enjoy. Pode deixar aí que você já sabe, já disse inúmeras vezes. Papel de pão tá aí pra isso, eu vou anotar as recomendações e vamos que vamos. E agora que eu estou tentando cumprir as pendências dos inscritos aqui no canal, é isso. Bom, por hora nos vemos em um próximo vídeo, em um próximo jogo. E claro, se você estiver desenhando muito no DeviantArt, continua caprichando. Alguém vai gostar do seu projeto e sem dúvida... vai ter a honra de se tornar um personagem de um jogo. Cara, que privilégio. Então, capricha aí no desenho aí, meninos. E, claro, até lá. Chaos Control!